Nós estamos vivendo já há algum tempo a criminalização da política feita de várias formas. A forma encontrada do ano passado, de 2021 para cá, eu diria, de outubro para cá do ano passado, até março, abril desse ano, é uma forma cruel. Por quê? A partir da Constituição de 88, a nossa Constituição, nenhuma provocação de qualquer pessoa pode restar sem resposta do agente público destinatário. Nesta tentativa de misturar a política, usar o sistema de justiça para a política, nós temos um fenômeno na nossa gestão que é novo. É o fenômeno de parlamentares, vários parlamentares, fazerem representações sobre o mesmo fato, para provocar matérias de jornal sobre o mesmo fato, o que nos obriga a reunir essas mesmas representações sobre os mesmos fatos. E cada reunião que se faz, a matéria de interesse é que a Procuradoria arquivou, o que não é verdade. A Procuradoria está apurando sempre. Lamentavelmente, isso toma tempo de servidor, de procurador, da própria instituição. O próprio Supremo Tribunal Federal passou a ser, eu diria, vítima, como nós, de representações e notícias crimes que não tem nenhum lastro legal, mas tudo isso faz parte de um uso do sistema de justiça para fins políticos. E isso está na hora de apurarmos os abusos. Abuso de direito é um ato ilícito. Abuso do direito de petição é um ato ilícito. Abuso do direito de representação é um ato ilícito. Quem promove uma representação, quem abre um inquérito, quem faz uma notícia crime, sem lastro legal, por interesses escusos, comete crime de denunciação caluniosa. Se for uma autoridade, comete crime de abuso de autoridade. Então, nós temos um momento que o país passa que o sistema de justiça vem sendo utilizado indevidamente por alguns para tirar proveito. Então, existem parlamentares, por exemplo, que obtêm até 10 exposições na mídia com um procedimento. Um parlamentar representa o Supremo Tribunal Federal contra uma outra autoridade. No dia seguinte, sai na imprensa. O deputado, o senador, representou contra o ministro tal, ou o presidente da República, ou quem quer que seja. 2 dias depois, ele faz aqui na PGR a mesma representação, apenas troca o nome da autoridade, que é o procurador-geral. Em vez de ser o ministro supremo, passa a ser o procurador-geral. Aí sai a próxima matéria. O deputado, a deputada, o senador, a senadora, representa o procurador-geral pelo mesmo fato. Aí o procurador-geral recebe do Supremo, quando o Supremo não arquiva imediatamente aquela primeira representação, e manda reunir. A notícia é a seguinte: a representação do parlamentar tal foi reunida pelo procurador-geral. Depois vem a próxima. O procurador-geral mandou voltar para o Supremo com arquivamento. O Supremo arquiva. Mas ninguém disse que o Supremo arquivou. Nós não temos feito ainda nenhuma medida contra esses parlamentares em respeito à imunidade parlamentar. Mas não é demais deixar claro que há um abuso. Porque esse abuso pode representar uma violação ética. O próprio parlamento pode apurar os abusos éticos do parlamentar. Isso tem sido usado rotineiramente. Isso, inclusive, vem sendo debatido em vários aspectos e em vários veículos de comunicação. Como nós temos esse diálogo permanente com os poderes,
os membros desses poderes, e mesmo com a sociedade civil, nós preferimos tentar conscientizar sobre esse tipo de conduta. Então é preciso também que a imprensa perceba a grande responsabilidade que a imprensa tem. Eu tenho defendido a liberdade de expressão e a liberdade de imprensa como o primeiro dos princípios da democracia. O primeiro e o último princípio da democracia é a imprensa livre. Então é preciso também que a imprensa perceba que o sistema de justiça não pode ser usado para atingir interesses políticos.